Você acha que o Megalodon tinha 20 metros? Então se prepara, porque novas descobertas indicam que ele podia ser ainda maior e mais monstruoso. Por décadas, cientistas acreditavam que esse tubarão pré-histórico tinha entre 17 e 20 metros. Mas um estudo recente, analisando novos fósseis e vértebras, indica algo muito mais absurdo. O Megalodon pode ter chegado a quase 25 metros de comprimento. Isso é praticamente 2 ônibus escolares enfileirados e quase o tamanho da gigantesca baleia azul. Só a cabeça desse monstro poderia ter mais de 4 metros. No total, ele podia pesar cerca de 94 toneladas, sendo um dos predadores mais poderosos que já existiram nos oceanos.